fogueira, yo-yo, tchá-tchá, tchugu-tchá, tchugu-tchá-tchá, tchugu-tchá. Firmeza total, galera! Espero que vocês estejam todos bem. Segunda-feira abençoada pra todos nós. Ótima semana. Firmeza total. Espero aí que, mano, vocês estejam ansiosos, assim como eu, pra sexta-feira. A nossa live oficial da aldeia, certo, mano? Vamos iniciar hoje aqui a transmissão da BDA Junina, dando um salve especial pra todo mundo e falar que sexta-feira é a live show da Batalha da Aldeia, do Aldeia Records. Vocês que querem ver os nossos meninos em ação, Jaya Luke, Mike Zin, Alva, Andrade, Jafari, Felipe, todos eles aí sexta-feira estarão na live, 3 horas de show com os maiores hits. E, mano, 5 horas da tarde vai começar, vai ser algo inovador. Queremos aí fazer uma parada muito linda pro nosso público. Eu quero que vocês divulguem o máximo possível, tá ligado, velho? Porque a nossa parada mais importante, como talvez a gente... Quase certeza que não vai ter o nosso aniversário de 4 anos, galera, por conta de todas as paradas que estão acontecendo. Essa live vai ser como se fosse nosso aniversário, tá ligado, mano? Vai ser muito importante, tanto quanto. Então eu quero de coração, mano, que vocês deem o máximo de si pra avisar geral que gosta da Batalha da Aldeia que vai ter live show, tá ligado, mano? Jaya Luke também vai estar, mano, vai estar todo mundo, pô. Mikezinho, Jaya, Andrade, Jafare, Alva, Tio Bob, Felipe. Tá ligado, velho? Então, mano, o bagulho vai ser lindo. Tá ligado, mano? De verdade mesmo. E, pô, hoje edição junina. Ai, meus amigos, edição junina. O bagulho vai ficar doido. Vários MCs bolados aí. Mikezinho, vulgo Tonhão, tá presente. Ele que foi campeão da BDA Junina do ano passado. Fala aí. E, ó, peraí, antes de anunciar os MCs, vou chamar o nosso menino Alva Flat. Mano, nós tá correndo mesmo, passando aí, veneno. Aí, olha aí, o drip aí, do menino. Aí, olha aí, o drip. Aí, cachorro, como tu tá, papai? Graças a Deus, tô bem, dia, irmão. E você, mano? Velho? Caralho, tô bem, graças a Deus. Salve, chat. Salve, rapaziadinha. Mais uma segunda-feira aí. Como vocês estão, velho? Porra, Alvinha tava sumido aí na correria da vida, mano. Vários dias aí que eu não apareci aqui, acho que é umas 2 semanas. É, mas estamos de volta aí, certo, mano? É isso, pô! E aí, tá ansioso pra sexta-feira, nosso show? Meu Deus do céu, velho, não consigo nem dormir, papo reto, viado. Tô pensando muito como vai ser, uns bagulho, tá ligado? Tipo, velho, sei lá, velho. Amanhã tem ensaio, tá ligado? Amanhã tem ensaio, mano. Vamos pra cima, galera. Tamo preparando aí uma parada inovadora, gente. Serão 3 ambientes, tá ligado? O ambiente é o palco 1, que será a nossa... vista pra represa do Guarapiranga. Vamos ter uma piscina com um palco em cima e a represa de fundo do pôr do sol maravilhoso. Vai ser lindo esse cenário. Depois teremos o palco 2, que vai ser dentro da casa, numa sala de estar com uma lareira, coisa linda. E vamos estar fazendo aí os revezamentos de câmera. Vai ser algo muito louco. E depois, o ambiente 3, na parte do entretenimento, teremos o octógono. Aquele octógono que só vocês sabem. Vamos fazer conteúdo lá dentro, o bagulho vai ser lindo. E, pô, mano, tamo muito ansioso pra que tudo aconteça. E, velho, de verdade, vamos pra cima, velho. Vamos anunciar os MCs de hoje? Vamos. Só tem monstro hoje, hein? De novo, né, velho? Só monstro, tio. Só monstro, velho. Craque aí, velho. Mikezinho, vulgo Tonhão. Tonhão. Do Rio de Janeiro, tava com saudade desse brabo aí, velho. Vi vídeos dele essa semana. MT, diretamente do Coliseu RJ. Brabo. O representante do Paraná no Nacional, que foi campeão da semana passada, Lauro. Tá ligado? Me chamei toda semana passada, campeão, monstro. Outro representante do Rio de Janeiro, na verdade é outra representante, a Devilzinha, gente. A Devilzinha vai estar aí braba, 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 mano. Vocês vão se surpreender. Ela que veio da Batalha Digital, que também é do RJ. Mano, tá vindo pesada, tio. Pesada. E, pô, o campeão da BDA Digital tá aqui também hoje, velho.
Guido, mano, moleque brabo, velho. Vai vir pra amassar também. Tamo dando espaço pra molecada aí, velho, que tá representando, certo? Tá ganhando espaço aí nas redes sociais e principalmente na BDA Digital, que é a nossa principal competição aí, virtual, tá ligado? Porque quando a Batalha da Aldeia voltar a ser na praça, a BDA Digital vai ser a nossa competição número um na internet aí também, tá ligado? Sendo a plataforma aí pros MCs de todo o Brasil, que não tem visibilidade, mano, ter o poder de aparecer e representar aqui no nosso canal, tá ligado, mano? Então é isso, velho. Que mais? Bruno Lima, cara, esse cara é engraçado, bro. Esse cara é engraçado, mano. Ele que fez um vídeo com a irmãzinha dele rimando, velho. Surpreendeu o Brasil aí, mano. Moleque brabo, tio. Vai batalhar aí hoje, mano. Fez um vídeo aí, rachei o bico, velho. Assiste depois lá nos stories da aldeia, mano. Cê é louco. Ó, o brabo tá de volta. Quem? Cris, mano, campeão do interestadual aí, certo, mano? O brabo! Tá lá, mano. Ele que ficou de aparecer na batalha, mas ele foi numa parada ela, super importante, acabou não aparecendo, tava com saudade do Cris rimar, velho. De verdade. E ó, quem vai fechar a chave aí, mano? Jafari, velho. A lenda, velho. A lenda, velho. Cadê? Tem que colocar o chapéuzinho, mano. Os MCs aí batalhar de chapéuzinho, hein, velho. É, olha o drip do tio Bob aqui, ó. Fala aí, Alvinha. Aí, família, gostaria de deixar nosso muito obrigado, mano, pela marca de 1 milhão de seguidores no Instagram. É muito importante pra nós alcançar essa marca, ver onde as batalhas de rimas conseguem chegar. E é graças a vocês, família, de verdade, mano. Isso aí é tudo nosso, mano. Essa conquista é nossa, mano. Valeu mesmo, velho. Vamos, caralho. Agora arruma 2 milhões, né, pô? Vamos pra cima. Arruma 2 milhões, vamos que vamos, velho. Pra cima. De verdade, mano. Agora, antes da gente começar, mano, vamos energizar uma parada legal aqui, mano. Hoje tá sendo um dia super difícil pra mim, mano. Tá ligado? Eu acredito que início de semana é um bagulho difícil pra todos nós. Tipo, hackearam aí meu auxílio, tá ligado? O bagulho, velho, foi mó sinistro aí, o auxílio emergencial. Bati o carro hoje, mano. O bagulho aconteceu. E recebi uma notícia muito triste, mano. De verdade, vamos ouvir um áudio aí, gente. Eu quero que vocês fechem os olhos, tá ligado? Imaginem coisas boas, tá ligado? Porque isso aí me comoveu de verdade, mano. Porque, pô, é uma vida que acabou de ir embora, tá ligado? Um fã da Batalha da Aldeia perdeu a vida, tá ligado, mano? Subiu em uma árvore pra colher pinhão, mano, que é uma fruta. E foi eletrocutado, tá ligado, mano? Morreu aí, velho. Tipo, o irmão dele mandou um áudio aí pra nossa equipe. E não teve como a gente não se comover com um bagulho desse, tá ligado, mano? Porque, tipo, mano, os bons vão cedo, tá ligado, mano? E é isso, mano. Muita força aí, velho. Coloca o áudio aí, mano, pra gente fazer uma homenagem aí pro menino, mano. Eu quero que vocês, de coração, mano, feche os olhos e faça uma oração aí, mano, pra que essa semana seja abençoada, pra que nossa live seja foda, tá ligado? Que é um bagulho muito especial pra gente aí também. Demorou, mano? E pra boa noite, mano. Vamos aí. Não. É assim, ó, meu irmão era fã, muito, muito, muito fã da aldeia, ele via todos os vídeos, todas as batalhas. E ele que me mostrou, e foi por ele que eu aprendi a curtir a página e ver tudo com vocês aí. Mas só que no sábado agora ele foi subindo uma árvore, ele tomou um choque de 13 mil volts e acabou nos deixando. E eu queria tentar conseguir uma homenagem desses MC aí, do que puder, algum deles que puder fazer. Porque ele curtia muito, muito mesmo, o celular dele era só isso, era só batalha e vídeos. E eu ia ficar muito agradecido de tentar fazer essa homenagem pra ele, de algum dos MC aí, fazer uma homenagem pra ele. Qualquer coisa, tipo, mandando um recado de despedida, agradecendo. O nome dele era Alessandro Soeiro Soares. Ele faleceu no dia 6 por um choque elétrico. Foi colher pinhão numa árvore e encostou na alta tensão. Tomou um choque de 13 mil volts. Salve, salve, Alessandro Soares. Que Deus abençoe. Que você esteja ao lado de Deus, com certeza, sim. E conforte sua família aí de cima, irmão. Traga energias boas pra nós aqui. Você, com certeza, foi uma pessoa muito especial, mano. Vamos pra cima, um fã da Batalha da Aldeia aí que se foi. Mas tá eternizado aí, irmão. Essa homenagem é pra você, tá ligado, mano? Eu gostaria de pedir um minuto de silêncio aí rapidão, mano. Pra todo mundo em casa aí fechar os olhos mesmo.
pedir pela vida do Alessandro Soares aí, tá ligado? Pela alma dele. Beleza? E mandar energia pra alma do Alessandro aí. Tamo junto, familiar.